pessoal, tudo bem? Chegamos à quarta rodada do Brasileirão. Então, bora de vídeo com três unanimidades e uma aposta para a rodada do Cartola? E vocês, estão gostando dos nossos vídeos? Espero que vocês curtam, compartilhem e, claro, deixem sugestões nos comentários. Espero que eu esteja ajudando vocês a fazerem boas pontuações no Cartola. A rodada passada foi bem complicada e a média dos cartoleiros foi de apenas 50,97 pontos. Dos jogadores que a gente indicou, Hulk fez mais de 5 pontos, Guilherme Arana mais de 4 pontos e Maicon foi um grande destaque com quase 10 pontos. Já o Wellington Rato acabou zerado. Bora para as dicas dessa quarta rodada então? E o nosso primeiro indicado é ele, Erisson El Toro. Nós temos boas opções no ataque nesta rodada, como Hulk, Caleri, Roger Guedes. Mas pensando no confronto do Botafogo contra o Juventude, que tem a pior defesa do Brasileirão, Erisson é uma ótima opção e tem chance altíssima de marcar. Nosso segundo nome vem do Ceará, é o Meia Vina. O Vozão venceu pela Sul-Americana no meio de semana, mas folgou no Brasileirão na rodada passada. Com isso, chega mais descansado para encarar o Bragantino, que sofreu gols nos últimos três jogos que disputou. Vina é muito participativo no ataque e pode nos ajudar muito nesta rodada. Na temporada, ele tem 7 gols e 3 assistências. Bora agora para uma opção do setor defensivo. E eu destaco aqui o lateral Fabrício Bustos do Internacional. Ele tem 3 boas pontuações nessas 3 primeiras rodadas do Cartola. Mesmo com o Internacional sofrendo gols nos 2 primeiros jogos, a média dele é de 5,3 pontos. Ele já tem 1 assistência e 6 roubadas de bola. Então bora escalar o Fabrício Bustos. E a minha aposta da rodada é novamente nele, Igor Paixão, do Coritiba. O jovem tem feito um grande ano e vai enfrentar o Fluminense dentro do Couto Pereira, onde o Coxa está invicto na temporada. Dos jogadores da Série A, Igor Paixão ainda é o segundo com mais participações em gols, atrás apenas de Rafael Veiga e à frente, inclusive, de Hulk. Lá no 2 Esportes, tem matérias mostrando todos os números do Igor Paixão pelo Coritiba. Então, segue minha dica e bora apostar no Igor Paixão. Falando em 1-2 Esportes, acesse também o blog Dicas do Cartola para vocês acompanharem tudo sobre a rodada e sobre o game. Já tem time completo para pontuação, para valorização, os palpites dos jogos da rodada e muito mais. Eu fico por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!